Olá, bom dia. Ministro da Saúde afirma que as doses da vacina de Oxford contra a Covid começam a chegar em janeiro. Novos projetos de concessão do governo federal devem gerar mais de 360 bilhões de reais em investimentos para o Brasil no ano que vem. Prorrogado para 31 de dezembro o prazo para a renovação de contratos do FIES. E veja também, INSS divulga calendário de pagamentos de aposentadorias e benefícios para 2021. Hoje é quinta-feira, 3 de dezembro de 2020. O Brasil em Dia começa agora. São 8 horas da manhã, nós estamos ao vivo também pelas redes sociais. A Câmara dos Deputados aprovou a medida provisória que destina quase 2 bilhões de reais para a vacina de Oxford contra a Covid-19. Vamos conversar sobre esse assunto com Glauco de Queiroz, ele traz ao vivo para a gente os detalhes. Glauco, bom dia. Olá, Renata. Bom dia para você e bom dia a todos. Olha, esse recurso será destinado à compra de tecnologia e também da produção das vacinas, conforme aí contrato entre a Fundação Oswaldo Cruz e o Laboratório AstraZeneca. O dinheiro virá da emissão de títulos públicos. A vacina de Oxford está em fase de testes com voluntários no Brasil e em outros países. Agora, a medida provisória que foi enviada ao Congresso Nacional pelo presidente Jair Bolsonaro em agosto deste ano, segue para o Senado e a expectativa é de que ela seja votada ainda hoje. E o ministro da Saúde, Eduardo Pazuello, disse nesta quarta-feira que o Ministério busca uma vacina eficiente, segura e de excelência contra o novo coronavírus. Segundo ele, o Brasil começa a receber as doses da vacina em janeiro. Ele disse isso durante uma audiência na Comissão Mista do Congresso, que aí avalia e acompanha as ações de enfrentamento à pandemia. O ministro da Saúde destacou a autorização de envio de recursos para a Fiocruz, que deve produzir em escala no Brasil a vacina desenvolvida pela farmacêutica AstraZeneca, em conjunto com a Universidade de Oxford, no Reino Unido. Janeiro e fevereiro já começam a chegar 15 milhões de doses dessa encomenda tecnológica da AstraZeneca Oxford com a Fiocruz. E no primeiro semestre chegamos a 100 milhões de doses. No segundo semestre, já com a tecnologia transferida, pronta, nós podemos produzir com a Fiocruz até 160 milhões de doses a mais. Só aí são 260 milhões de doses. Eduardo Pazuello falou também sobre a participação do país no COVAX Facility, consórcio que reúne pelo menos 10 fabricantes. Disse que o Brasil tem a opção de compra e recebimento de 42 milhões de doses pelo consórcio, do qual participam a própria AstraZeneca e também a americana Pfizer. Destacou as medidas provisórias 1003 e 1004, que destinam pelo menos 2 bilhões de reais para as vacinas. Pazuello falou ainda sobre a revalidação dos 7 milhões de testes tipo PT-PCR, que podem vencer a partir do dia 20 do mês que vem. Para que isso ocorra, ainda é preciso o aval da Agência Nacional de Vigilância Sanitária, a Anvisa. Será renovada essa validade? Não vejo nenhum motivo para não. E sim, nós vamos ter testes normalmente para atender as demandas dos estados. E a Agência Nacional de Vigilância Sanitária lançou um guia para orientar empresas que querem pedir autorização temporária para vacinas experimentais contra a Covid-19. O manual estabelece requisitos mínimos de qualidade, segurança e eficácia para o uso emergencial da imunização contra a Covid-19. A autorização de uso emergencial vai ser focada naquela população-alvo. E o medicamento, a vacina, né, ainda vai estar em fase experimental, não vai ter o registro. A autorização não é um registro, não vai permitir comercialização. Então, o produto deverá indicar no rótulo que é emergencial. A autorização vale apenas enquanto a emergência de saúde for declarada. Até o momento ainda não temos nenhum pedido de autorização de uso emergencial. É bom lembrar que a autorização não substitui o registro sanitário no Brasil, que vai ser exigido para vacinação em massa da população. Dois novos transformadores foram adquiridos por uma concessionária para reforçar a segurança da transmissão de energia no Amapá. O ministro de Minas e Energia, Bento Albuquerque, esteve ontem à noite em Macapá para acompanhar como está o fornecimento de energia para a população.
O ministro Bento Albuquerque visitou a subestação Macapá junto com representantes da ANEEL, Eletronorte e do Operador Nacional do Sistema Elétrico, ONS. O fornecimento de energia elétrica no Amapá ocorreu dentro da normalidade e atendeu a 100% da carga com todos os alimentadores energizados, sem a necessidade de aplicação do rodízio pela Companhia de Energia Elétrica. Após a visita à subestação, a comitiva se reuniu com autoridades do Estado. Essa é a quinta vez que o ministro se desloca até o Amapá desde o dia 3 de novembro. O Conselho do Programa de Parcerias de Investimentos, o PPI, definiu os novos empreendimentos que vão ser qualificados para concessões, privatizações e parcerias com a iniciativa privada. Para o ano que vem, estão previstos R$ 367 bilhões de reais em investimentos. Foram incluídos na carteira de projetos a serem qualificados no PPI, o Programa de Parceria de Investimentos, 16 aeroportos, entre eles o de Santos Dumont, no Rio de Janeiro, e o de Congonhas, em São Paulo. Para o ano de 2021, estão na lista de leilões e projetos do PPI 115 ativos, que devem receber R$ 367 bilhões de reais em investimentos. Entre eles, estão os portos de Maceió, Fortaleza e Santos, trechos de rodovias como a Dutra, que liga Rio de Janeiro a São Paulo, ferrovias como a Ferrogrão e aeroportos, como o de Viracopos, em Campinas. Esses investimentos decorrentes desses leilões previstos para 2021, que ultrapassam 360 bilhões de reais, vão ser chave para a nossa retomada de crescimento econômico. Ao todo, o ano de 2020 vai fechar com 29 leilões e projetos. O governo federal espera arrecadar R$ 4,7 bilhões com a outorga desses bens às empresas, que é o valor pago aos cofres públicos para as empresas terem direito às concessões. As companhias vão ter que investir R$ 39 bilhões em melhorias nos serviços. 9 empresas estão na lista do governo para serem desestatizadas, entre elas a Eletrobras e os Correios, que devem ter o processo de oferta pública finalizado até o fim do ano que vem. Que os investimentos que venham a ser feitos pelos investidores privados agreguem mais tecnologia, mais eficiência e melhorem os serviços aos usuários a preços módicos. Mais de 35 milhões de beneficiários do INSS já podem conferir a data de pagamentos de aposentadorias, auxílios e pensões para 2021. Vamos ao Rio de Janeiro. Cláudia Boyunga conta para a gente os detalhes. Oi, Cláudia, bom dia. Bom dia, Renata. Os beneficiários que recebem um salário mínimo começam a receber o INSS em 2021 entre os dias 25 de janeiro e 5 de fevereiro. Aqueles beneficiários que recebem acima do piso nacional começam a receber o INSS no ano que vem entre os dias 1º e 5 de fevereiro. Quem começou a receber o INSS recentemente tem o pagamento feito de acordo com o número final do cartão do beneficiário, sem contar o dígito verificador, que é aquele número depois do traço. Já aqueles beneficiários mais antigos continuam recebendo nas datas em que já costumavam receber o INSS. Como você falou, Renata, o governo paga o INSS, pensão ou aposentadoria, a mais de 35 milhões de brasileiros. Para quem quiser consultar o calendário completo de pagamento do INSS, basta entrar no endereço www.gov.br/INSS. Eu volto com você, Renata. Obrigada pelas informações, Cláudia. Pequenos empreendedores do Norte, Nordeste e Centro-Oeste já acessaram mais da metade dos 6 bilhões de reais disponibilizados pelo governo federal para as linhas emergenciais dos fundos constitucionais. Recursos que estão ajudando muita gente a manter as portas abertas e preservar os empregos durante a pandemia. A loja do seu José Bezerra é uma empresa de família que cresceu com o tempo e vende de tudo um pouco. Durante a pandemia, as contas ficaram no vermelho e foi preciso buscar ajuda. O banco ofereceu esse empréstimo e deu ajuda boa, com suporte bom. Esse socorro é parte dos 6 bilhões de reais disponibilizados pelo governo federal aos pequenos empresários do Norte, Nordeste e Centro-Oeste. O dinheiro vem dos fundos constitucionais usados para financiar o setor produtivo dessas regiões e garantir, assim, o desenvolvimento econômico.
Do total liberado, 3 bilhões foram para o Nordeste. 94% já chegaram aos empresários. No Norte, os financiamentos somam 272 milhões de reais, de um montante de 2 bilhões em caixa. E no Centro-Oeste, já foram contratados 128 milhões de reais. As linhas de crédito então disponibilizadas, elas são a de capital de giro, podendo ser de até 100 mil reais por operação, com prazo de pagamento em 24 meses e carência até o dia 31 de dezembro. E também temos a situação de investimento, que é possível captar até 200 mil reais com pagamento em 24 meses e prazo de carência também similar. Nós estamos fazendo um grande esforço para diminuir a mortandade das empresas e, ao mesmo tempo, fortalecer o Brasil nesse processo de retomada. Estudantes que se inscreveram para vagas remanescentes do FIES do segundo semestre de 2020 têm até 18 de dezembro para validar as inscrições. O FIES financia cursos superiores em instituições particulares. Eduardo cursa jornalismo em Salvador, na Bahia, com a ajuda do FIES. Meu FIES ele é 92%, ele cobre quase totalmente a mensalidade do curso. E me ajudou bastante. Agora, os candidatos que fizeram inscrição para vagas remanescentes do FIES têm até 18 de dezembro para entregar os documentos e comprovar as informações. O preenchimento dessas vagas é por ordem de inscrição. São aproximadamente 50 mil vagas remanescentes do segundo semestre de 2020 de 4.213 cursos de educação superior espalhados por 881 instituições de ensino privadas. A prorrogação foi motivada pela pandemia do coronavírus. Após a validação, é necessário que o estudante compareça à agência da Caixa Econômica Federal mais próxima para assinar o contrato e assim obter o financiamento. E foi prorrogado o prazo para a renovação semestral dos contratos do FIES. Os estudantes têm agora até o dia 31 de dezembro para fazer o aditamento pela internet. A prorrogação vale para contratos simplificados e não simplificados. O projeto Rota 2030 pretende aumentar a competitividade da indústria automobilística e a qualidade dos carros fabricados aqui no Brasil. Para isso, o governo vai investir 15 milhões de reais para desenvolvimento de novas tecnologias com apoio da Embrapi, a Empresa Brasileira de Pesquisa e Inovação Industrial. As instituições têm até amanhã para fazer as inscrições. O programa Rota 2030 define regras para a produção de automóveis no Brasil nos próximos anos. Os fabricantes precisam, por exemplo, investir em programas de pesquisa e desenvolvimento. A rede de inovação ligada à mobilidade já conta com 28 centros de pesquisas credenciados pela Empresa Brasileira de Pesquisa e Inovação Industrial, Embrapi. Dessa forma, você consegue ajudar o setor produtivo a ser mais competitivo, a ganhar capacidade de competir internacionalmente, porque a inovação é o cerne da competitividade internacional, é o cerne que leva as empresas a conseguirem concorrer internacionalmente. As empresas parceiras da Embrapi já buscam soluções eficientes para as montadoras de veículos no país. Tecnologia de ponta desenvolvida no Brasil com orgulho de ser brasileira, com apoio da Embrapi. 5 novas unidades de pesquisa serão credenciadas pela Embrapi e vão receber 15 milhões de reais. Entre as metas está o desenvolvimento de soluções para reduzir o consumo de combustíveis em veículos novos. A ideia do Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovações é aplicar esse modelo de desenvolvimento a outros setores da economia. Exatamente através de inovações, através desse tipo de atividade que a gente consegue não só recuperar da pandemia, mas colocar o Brasil na posição que ele merece e vai chegar lá. A gente fica por aqui, nos vemos amanhã. Até lá!